Olá pessoal, nesse vídeo darei sequência aos 5 programas necessários para a gente utilizar no Linux. Esse é o 4º vídeo. Nesse vídeo, pessoal, é o seguinte: se vocês não assistiram ainda, vejam aí na minha playlist que tem 3 vídeos aí que eu fiz sobre os programas essenciais que devemos ter no Linux. Então, se vocês não assistiram, dá uma buscadinha aí na minha playlist, vocês vão achar, beleza? Esse 4º vídeo é o seguinte: nesse 4º vídeo, até anotei aqui, nós vamos precisar, que eu até prometi no vídeo anterior aí, eu acabei esquecendo, do Chrome. Nós vamos ter que instalar o Chrome, o Kdenlive. O Kdenlive eu tenho ele instalado aqui, mas eu mostrarei para vocês qual é o processo para ser feito. OBS Studio também eu tenho ele instalado aqui, inclusive eu estou gravando agora por meio dele, vocês podem observar aqui, ó, está sendo gravado aqui, aqui é a gravação. E o Kdenlive eu vou utilizar daqui a pouco justamente para fazer a edição desse vídeo para mandar para vocês. Então é o seguinte: vocês estão assistindo esse vídeo agora porque foi passado por esse processo todo. Ou seja, eu primeiro gravei no OBS Studio aqui, depois eu fiz a edição e agora vocês estão vendo ele, beleza? Então eu vou também instalar o Chromium, que é a base do Chrome, e o Opera. O Opera também, vou instalar o Opera para vocês hoje, beleza? Então, eu vou deixar o Chrome por último, porque o Chrome eu quero instalar ele por meio do terminal, para vocês já ir se amadurecendo a experiência, criando mais experiência, claro, né? Sobre o Linux. E eu vou mostrar para vocês como instalar o Chrome por meio do terminal. Coisa simples, não tem muito segredo não. Beleza, então vamos para o Kdenlive, que por sinal já está instalado. Mas eu vou mostrar só para vocês aqui que também o Kdenlive tem na loja. Então vocês vêm aqui na gerenciador de aplicativos. Aqui no gerenciador de aplicativos, vocês vão simplesmente digitar. Então, pessoal, vocês abrem. Então, pessoal, vocês vêm aqui, ó. Administração, gerenciador de aplicativos. Isso aqui no Linux Mint. No Ubuntu não muda muita coisa, tá? Quase todas as distros baseada no Debian, no Ubuntu, digo, são um caminho praticamente o mesmo, não muda muita coisa não. Então esse vídeo serve para Ubuntu, Linux Mint, Kubuntu, Xubuntu e derivados. Qualquer um, vocês vão fazer o mesmo processo, beleza? Então entrem no gerenciador de aplicativos. Aqui no gerenciador de aplicativos vocês vão digitar aqui, ó, Kdenlive. Tem o FreightHub aqui, ó. Tem o FreightHub aqui, ó. Mas se tiver essas duas opções aí, eu recomendo a vocês esse aqui, ó. Recomendo esse aqui. Não sei se foi só comigo, mas eu tô acreditando que esse aqui de cima, as dependências são mais completas, falta menos dependência. O de baixo eu notei que eu já utilizei, mas eu notei que não ficou meio incompleto. Pode ser que vocês não deu, mas no meu caso deu. Beleza? Então aí pessoal, no caso aqui vocês já notaram, eu digo assim, mas cada um, você pode experimentar. Você sabe que tem aqui o FreightHub e tem ele aqui normal. Aí você escolhe, eu preferi esse aqui, tanto que eu instalei ele aqui. Aí vocês
simplesmente clico em instalar. No caso aqui eu vou clicar, vai pedir para remover ou iniciar. Iniciar ou remover. No caso de vocês, vão clicar em instalar e vão instalar normalmente. Depois é só clicar em abrir ele. Vou abrir aquele para vocês virem aberto, se vocês não utilizaram ainda. Ou pelo menos na distro baseada nessa aqui, né? Então vamos ele vai estar aqui em multimídia. Só clicar em cada em live, ele vai abrir, vou mostrar para vocês. É um ótimo programa, tem bastante efeito, vocês podem observar aí, ó. Tem bastante efeito, tem bastante ferramentas na realidade, né? Bastante ferramentas. E aí, ó, eu faço os meus trabalhos, todos esses vídeos que vocês estão assistindo aí é feito com ele aqui, ó, editado nele. Muito bom, maravilha. Beleza, pessoal? Então aqui é o seguinte, esse é o Kaden Live, depois eu falei para vocês, deixa eu pegar aqui, OBS Studio, né? Bom, OBS Studio, eu vou pesquisar aqui também, só para vocês verem que dá para fazer por aqui. Tá aqui, ó, tá instaladinho, é só clicar em instalar, e ele vai te dar uma opção de configuração automática. Ele vai fazer uma configuração para você. Lá você escolhe entre transmitir e gravar. Eu sempre escolho, porque no meu caso eu não faço live, eu simplesmente gravo. Então eu escolho a opção de gravação. Vocês podem escolher a opção que desejarem fazer. Beleza? Eu vou abrir ele aqui também. Inclusive eu estou gravando aqui nele. Ele está aberto aqui, ó. Vocês podem ver aqui, ó. Vou até maximizar a tela. Estou falando com vocês, ele está aqui, ele está gravando a minha tela. Então esse é o OBS Studio que vocês sabem que precisam, isso aqui é necessário. Quem trabalha com Linux, quem usa o sistema Linux, tem que ter Kaden Live OBS. Isso é necessidade, porque quem trabalha com Linux, quem utiliza o Linux, é aquele cara que não é limitado simplesmente ao sistema, ao que é passado para você. Ele quer inventar, ele quer desenvolver, ele quer aprender, ele quer fuçar. Então, nada mais do que ele mexer com essas ferramentas, inclusive de desenvolvimento. Beleza? Então, esse OBS Studio está instaladinho. Vocês estão vendo aí que está funcionando perfeitamente. Aqui, essa parte aqui é do desktop, áudio do desktop, ou seja, se eu tocar uma música, por exemplo, aqui agora, vai sair na gravação, porque o áudio do desktop está ativo aqui. Esse aqui é o meu microfone aqui, ó. Beleza? Então é isso aí. Agora vamos pro Chrome. O Chrome, eu vou instalar ele aqui por meio da loja também, do gerenciador de aplicativos. Aqui nós vamos simplesmente digitar Chromium e você vai pegar ele aqui em cima. Lembrando, pessoal, eu vou fazer essa instalação, mas a gente precisa do Chromium Codex FFmpeg. Muito importante isso aqui, ó. Então, esse com esse. Beleza? Primeiro instala esse. Então você clica simplesmente em instalar. Vai pedir a senha, com certeza. Coloca a senha de vocês. Ele foi instalado. Antes de iniciar, eu recomendo vocês voltar aqui mais uma etapa atrás, né? E já vem aqui, ó, também instala esses codecs, beleza? Inclusive ele, quando você pede isso aí, ele já vem com pacotes extras, ou seja, ele vem com bastante dependência junto. Clique em instalar.
está aqui instalado, vou fechar aqui, vou abrir o Chrome para vocês verem. É, aqui internet, aqui ó. É o Chrome, que dá base ao Chrome, que é base para o Chrome, né? Então tá aqui instaladinho, bonitinho. Beleza? Então esse é o Chromium. Agora, como eu prometi para vocês, eu vou instalar agora o Chrome. Só que o Chrome, eu vou entrar aqui na internet comigo, Firefox. Vou digitar Chrome. Gosto dessa pesquisa do Yahoo, eu acho que ele não mostra muita coisa. Vou copiar isso aqui e vou entrar no Google, pesquisar aqui mesmo. Vou lá, é esse aqui ó, porque você pode baixar em qualquer outro, só que no outro você tem que fazer novamente, você tem que traduzir ele, tem que baixar a ferramenta para tradução, sabe, para converter em português. Aqui você já baixa direto em português. Então aqui é o seguinte, notem isso aqui, beleza? Ó, fazer o download do Google Chrome, clique. Aqui é o seguinte, ó. Se você estivesse utilizando nesse momento o Windows, não ia aparecer isso aqui. Aqui só aparece porque é Linux, é o mesmo site, mas quando eu clico em instalar, é automaticamente detectado pelo Google. Complicado, pessoal, estou gravando aqui e tem um gato me atrapalhando aqui, mas faz parte. Então aqui é o seguinte, no caso nosso aqui, como vocês sabem, nós utilizamos base Debian, tá vendo aqui ó? Então nós vamos simplesmente clicar na opção que está aqui, que ele vai detectar no nosso sistema, clicar em aceitar e instalar. E aqui é o segredo, aqui eu recomendo a vocês não instalar por aqui. O Linux Mint vocês podem fazer sem medo, o Ubuntu também. Mas algumas distros baseadas no Debian, quando vocês for tentar instalar por aqui, pode ser que o GDEB dê algum problema de dependência e não faça o serviço completo. Então vocês salvem o arquivo, salve ele no computador de vocês, que já baixou. Então eu vou minimizar isso aqui e agora eu vou abrir o meu terminal. Abrindo o meu terminal, eu vou dar um ls e vou entrar na pasta downloads cd. Aqui na pasta downloads vou dar um ls e é o seguinte, eu tô com o meu programa aqui, meu pacote está aqui ó. Então eu vou instalar esse pacote por meio do terminal. Por que por meio do terminal? Porque para mim o Chrome por meio do terminal ele vem mais completo, entendeu? Então o que eu vou fazer aqui? Fazer simplesmente isso aqui, ó. Tá vendo esse comando aí? Minha senha. E aí ele vai fazer a instalação do Chrome. Se ele der um erro aqui, aí eu faço a correção logo em seguida. Ele instalou, ele não detectou aparentemente nenhum erro, mas mesmo assim eu vou fazer um outro processo aqui, que se por acaso aqui nessas linhas aparecer algum erro de dependência, vocês vão fazer isso aqui ó. Isso aqui ó, tá vendo? Esse comando aqui resolve o problema de vocês. Beleza, pessoal? É isso aí. Quarto vídeo da série Programas que Precisamos no Linux, que necessitamos, essenciais. E aí, nesse vídeo, vocês viram esses 5 programas, que é, eu acho, importante. Espero que tenham gostado desse vídeo.
Se gostaram, eu peço que dê um like e até se inscreva no meu canal. Não vai pesar para vocês, sabe? Só vai me ajudar. Beleza? Até o próximo. Eu prometi que ia ser só 3 vídeos, mas aqui já é o 4. Eu vou fazer mais, beleza? É isso aí. Valeu!